Alô, boa tarde. Eu gostaria de dar as boas-vindas aos que estão presentes e estão assistindo online. Este live é parte do Vototalks Festival, que está acontecendo nesta semana, trazendo conteúdos online e gratuitos sobre processos de transformação. O tema desta live é Indústria 4.0. Eu sou José Eduardo, editor executivo da revista Exame, e estão aqui comigo para este bate-papo o Álvaro Lourenç, que é diretor técnico e de sustentabilidade da Votorantim Cimentos, a Giana Sagazio, diretora de inovação da CNI e superintendente do Instituto Evaldo Lodi, e o Juliano Fernandes, responsável pela área de inovação e desenvolvimento de mercado da Companhia Brasileira de Alumínio. Eu gostaria de começar pedindo ao Álvaro para que, antes da gente entrar no tema do debate, fizesse um breve retrospecto da experiência profissional dele. Muito bom, José Eduardo, obrigado pela oportunidade, primeiro, de estar aqui nesse Vototalks. Para nós é motivo de orgulho estar participando desse processo 18-18. Então, Álvaro Lourenç, engenheiro de Minas, gaúcho, tenho mais de 30 anos de experiência, basicamente na área de cimento, que é onde eu tenho atuado, e estou no Grupo Votorantim desde o finalzinho de 2010. Perfeito. Giana. Eu sou Giana Sagazio, eu sou economista. Trabalhei muitos anos nas Nações Unidas com temas relacionados ao desenvolvimento econômico. Também trabalhei no BNDES, também com desenvolvimento econômico e inovação. E estou na Confederação Nacional da Indústria há aproximadamente 5 anos, trabalhando com a mobilização empresarial pela inovação, que é um grande movimento no Brasil com as principais lideranças empresariais para fortalecer o nosso ecossistema de inovação. Obrigado. Juliano. Bom, primeiramente, boa tarde a todos que estão nos acompanhando online, especialmente para o público da Votorantim. Bom, nos últimos 7 anos eu atuei aqui no grupo, especificamente na CBA, nas frentes ligadas a clientes, vendas, marketing, inovação, desenvolvimento de produtos. Minha vida anterior, vamos chamar assim, vem de atividades basicamente concentradas na Europa, com transferência de tecnologia industrial para outros países. Então, basicamente, esse é o meu resumo de vida. Para começar, eu gostaria de começar contigo, Juliano, falando um pouco assim, quando a gente fala em transformação, uma série de coisas vem à mente. Todo o processo tecnológico, o desafio que está sendo posto às pessoas e, em particular, nesse painel, o desafio que está sendo posto à indústria. Então, eu queria que se você trouxesse um pouco e compartilhasse com o público que está nos assistindo, qual que é a visão de transformação da Companhia Brasileira de Alumínio? Bom, acho que, antes de mais nada, quando a gente fala nesse tema Indústria 4.0, a gente vê efervescência nas redes sociais, muitas pessoas falando sobre o tema, e muitas vezes a gente pode cair na armadilha de entender que isso é ligado à tecnologia. Obviamente, tecnologia é uma ferramenta a favor de uma transformação industrial, mas eu acho que a gente nunca pode perder de vista que o ser humano vai continuar sempre protagonista. Ontem nós tivemos a abertura do nosso festival, o Dr. Nicoleri só reforçando essa crença. Então, a interpretação para nós é de que esse processo de transformação ele só é viável se a gente lembrar que as pessoas têm que estar no centro, e essa transformação educacional e cultural é muito importante. Lembrar que aqui no Brasil a gente vive ainda muito fortemente com modos de atuar industrialmente que remetem até ao início do século passado, e transformação digital exige novas competências, exige multidisciplinaridade, exigem outras formas de gerenciar pessoas. Então, acho que esse é o começo da história de como a CBA interpreta esse movimento chamado Indústria 4.0, que começa na Europa, mas ele hoje está presente em todas as discussões em todos os lugares do mundo. Começaria dessa forma. Bacana. A gente vai falar em cada um desses pontos, essa questão da visão onde as pessoas estão no centro do processo de transformação, mas também da inserção tecnológica e do desafio que as empresas têm para acomodar esse processo de transformação em função, muitas vezes, de culturas, de sua cultura. Eu queria ouvir do Álvaro também essa questão da... A gente estava conversando agora há pouco e você compartilha dessa visão do Juliano de que é um processo onde as pessoas estão no centro. Como esse processo acontece na Votorantim?
como esse processo de transformação aliado às pessoas acontece na Votorantim e por que, que você acha também que pessoas é um assunto importante nesse processo? Eu acho que eu concordo totalmente, acho que a Votorantim Cimentos está super alinhada com a CBA, porque todo esse processo de transformação digital, por mais que envolva a tecnologia, começa pelas pessoas. Então, dentro da AVC, a gente discute bastante esse tema, então, por mais que a gente leve em conta as mega tendências, a gente tem o nosso planejamento estratégico, a gente leva em conta, se atualiza muito com tecnologia, com as publicações, mas se não tiver as pessoas que hoje, o mundo que a gente está vivendo, ele está completamente diferente. Então, hoje você vê, você contrata as pessoas, e aqui não estou falando de necessariamente idade ou experiência, os millennials e tudo isso, mas você contrata hoje as pessoas que elas estão muito mais alinhadas no coração em que elas veem o valor no que elas fazem, aliadas com o propósito da empresa, mais do que o resultado em si do trabalho que elas vão fazer. Então, se nós não levarmos em conta esse processo dentro de uma revolução digital, dentro da transformação digital, nós vamos falhar. Então, sempre na Votorantim Cimentos, quando a gente discute esses temas, não só indústria 4.0, mas outros temas, a gente discute bastante a questão de capacitação, habilitação, diversidade. Então, as nossas expectativas com relação às pessoas estão mudando bastante. Bacana. Eu gostaria de ouvir da Giana, que concluiu um estudo recente, liderado pelo Instituto Teobaldo Lodi, sobre todo esse processo de transformação e como isso está impactando e colocando desafios e também oportunidades para esse nosso parque de indústrias no Brasil. Me conta um pouco deste estudo. Sim. E quais foram as principais conclusões. Sim, nós realizamos recentemente, esse estudo foi concluído no início desse ano, o estudo sobre a indústria 2027, o impacto das inovações disruptivas na indústria no Brasil. Na verdade, nós realizamos esse estudo para examinar, né, qual é a situação da indústria hoje no Brasil e como podemos nos preparar para enfrentar essa quarta revolução digital que já estamos vivendo. Estudamos 8 clusters tecnológicos e 10 complexos produtivos. E estudamos, assim, como essas tecnologias disruptivas já estão impactando na indústria no Brasil. No âmbito desse estudo, nós realizamos uma pesquisa de campo com aproximadamente 800 grandes empresas que operam no Brasil. E a primeira constatação foi que apenas 1,6% dessas empresas já atuam na geração 4, que seria a geração em que as empresas são integradas, conectadas e inteligentes, ou seja, que estão totalmente alinhadas a essa quarta revolução industrial que estamos vivendo. E apenas desse 1,6% dessas empresas, a gente estima que esse número vai evoluir apenas para 22%, por volta de 22% em 10 anos. Hoje, aproximadamente 77% dessas empresas ainda estão na geração 1 e 2, que são empresas que atuam pontualmente, né, com funções, né, digitais. Então, existe um grande desafio no Brasil, que é o de apoiar essas empresas a se inserirem nessa revolução, né, e apoiar também as pessoas, né, que trabalham nessas empresas a se preparar para essa realidade que já está aqui, né? Nós já estamos vivendo. Eu vou pegar esse gancho em particular para continuar o debate, mas depois a gente volta em algumas outras conclusões da pesquisa. Sim. E eu gostaria de perguntar um pouco para o Juliano, que tem uma experiência de mais de 10 anos vivendo fora do Brasil em processos de transferência de tecnologia de países desenvolvidos para países em desenvolvimento, caso aqui do nosso país, do Brasil. Como é que você percebe essa perspectiva colocada pela Giana? Você acha que existe um grande desafio em função do estágio que nós estamos como indústria? Qual que é a tua perspectiva? Ok. Acho que
Diferentemente da transformação anterior, né, da terceira revolução, vamos chamar assim, que baseava-se muito em automação, robótica e coisas do tipo, onde capital intensivo era muito importante, ou seja, essa era uma grande barreira, né? Então, países que estão talvez um pouco fora desse centro de geração de valor tecnológico, que tem a automação de uma forma mais natural, obviamente uma vantagem em relação a uma região como a nossa, como o Brasil, que tem menos tradição industrial como outras. Então, primeiro eu falaria dessa maneira, que era a terceira revolução. Essa que nós estamos vivendo, podemos chamar de revolução, evolução, eu entendo que é diferente. Diferentemente da anterior, onde o CAPEX era a parte importante, a gente está falando de tecnologias cada vez mais acessíveis. A gente pegar o exemplo de sensorização de processos industriais, o valor está cada vez ficando mais irrisório. Então, eu entendo que é mais um processo de transformação de mindset do que propriamente de acesso de capital. E aí a gente pode ver de duas maneiras. O copo vazio, a gente tem alguns gaps para resolver grandes no Brasil em relação à cultura digital. Se a gente, vale lembrar também que o nosso país tem ainda um grande número de pessoas analfabetas, não digitais, analfabetas do básico, que é ler e escrever. Então vamos lembrar que sempre que o nosso país tem alguns gaps dessa maneira. E quando a gente fala de uma transformação digital, isso pode ser um problema ainda maior. Então a gente tem que trabalhar muito essas questões. E temos exemplos já no Brasil de institutos e associações estão ajudando nesse processo. O Senai, por exemplo, está fazendo trabalho espetacular nesse sentido. Então, isso é importante a gente ter sempre em mente. Por outro lado, olhando o copo cheio, eu também tenho esses diálogos com pessoas de outras regiões. Esse problema de escassez de recurso humano com cultura digital, ele vale também na Europa. Acabei de vir de um evento na Itália sobre o futuro da indústria digital do alumínio, onde os problemas são os mesmos. Lá também tem a questão da multidisciplinaridade das pessoas como um ponto importante. Vale lembrar que a gente foi educado há cerca de, desde 300 anos atrás, com fragmentação da educação. Então, cada vez mais, a indústria 4.0 lida com multidisciplinaridade. A gente pegar o caso da Alemanha, que é o celeiro tecnológico, eles também têm alguns problemas a serem resolvidos na cultura empresarial. Ainda tem muitas empresas hierárquicas. Se a gente pegar, tem pouquíssimas empresas alemãs entre as maiores empresas do mundo digital. Então, ao mesmo tempo que eles têm um berço tecnológico, eles têm dificuldade de gerar valor e fazer florescer ainda mais o parque deles. Então, isso pode ser uma oportunidade. Nosso país é criativo, as pessoas são curiosas por natureza aqui no Brasil. Então, acho que essa é uma maneira de ver o copo cheio, que pode ser uma oportunidade para a gente acelerar a aproximação do nosso polo industrial em relação a outras realidades. Bacana. Nesse ponto que você falou, eu gostaria de ouvir a opinião do Álvaro sobre essa questão de quão apta a nossa mão de obra, a nossa força de trabalho está na direção de se capacitar e se preparar para esse processo. E aí eu já vou emendar uma segunda pergunta que eu gostaria de ouvir de você também, porque a gente percebe, lendo as notícias e vendo esse universo de startups no Brasil, que uma parcela da engenharia, que é parte dessa mão de obra qualificada que a gente está falando, foi para as fintechs. Então, é o setor que está transformando o processo, vamos dizer assim, em financeiro e bancário. Você tem o insurtechs, que é a mão de obra que está transformando, e a tecnologia, o processo das seguradoras. E mesma coisa para a agricultura. Você acha que a indústria deixou de ser atraente para esse capital qualificado mais bem preparado? E se sim, o que está fazendo para reverter esse movimento? Tá. Antes de começar a responder essas perguntas, acho que tem um fator adicional, e eu acho que o comentário de Juliano foi bem importante, a necessidade, a escassez que ainda a gente tem aí de conhecimentos básicos. A gente sabe que o Brasil é um país que ainda está atrasado em uma série de coisas, então a gente tem necessidades básicas, a nossa educação não é boa. Inclusive, nós temos o próprio grupo, o Instituto Votorantim, que toca muito esse aspecto. Mas acho que tem um ponto interessante que eu queria trazer. Se a gente analisar um pouco a tendência futura, então a gente tem estudos aí do Banco Mundial e das Organizações Unidas que aponta que a população em 2050 vai estar com 9,8 bilhões de pessoas contra 7,6 de hoje. A gente fala, puxa, 2 bilhões não parece muito, mas é muita gente. Mas tem um dado que é mais chocante para mim, que é o seguinte: hoje, 55% das pessoas no mundo vivem em ambientes urbanos. Esse número de 55 vai passar para 68 em 2050. Então, significa que os aspectos demográficos da população mundial vão mudar completamente.
Então, significa de que a força de trabalho que a gente tem vai ser diferente. Nós vamos ter que estar adaptados para isso. Então, a necessidade da revolução tecnológica e digital é uma necessidade. Não é só uma tendência que a gente vê no mercado. Brasil, como é que a gente está? Eu acho que, diferentemente, se a gente for analisar, primeira revolução industrial, Inglaterra. Segunda revolução industrial, Europa. Terceira revolução industrial, países desenvolvidos. Então, aí saiu não só no eixo de Europa, mas pega o eixo da América do Norte. Quarta revolução industrial, eu acho que tem muito a ver com criatividade. Tem dinheiro envolvido, tem CAPEX envolvido, como o Juliano falou, menos, mas eu acho que aí muito mais a questão de criatividade. Nesse ponto, eu acho, pegando um pouco o gancho que a Giane falou, eu acho que o Brasil tem aspectos bastante interessantes, porque nós brasileiros, a gente tem uma capacidade de criatividade, de adaptabilidade, de flexibilidade, que talvez algumas tecnologias que têm dinheiro, ou algumas economias que talvez tenham dinheiro, não tem essa flexibilidade que a gente tem. Então, eu vejo isso, pegando o exemplo aí do Juliano, como um copo meio cheio. Acho que a gente tem um aspecto bastante, bastante interessante. Mas, ainda nessa questão, é que esse é um ponto importante, da capacidade da indústria atrair talentos, qual que é a tua avaliação? Você acha que a indústria, ela se mantém atraente, ela precisaria reinventar um pouco, ou se posicionar de um jeito diferente? Porque eu vou contar um pouco do porquê eu estou estressando esse ponto. Porque grande parte desse processo de transformação está ligado de fato às pessoas, como vocês colocaram inicialmente, mas, e por estar ligado às pessoas, existe uma necessidade de você atrair aquele melhor grupo de profissionais, seja para o chão de fábrica, mas um mais bem qualificado, como para as partes de negócio. Como é que é a tua avaliação em relação à capacidade da indústria de atrair esses melhores talentos? Eu acho, aí é um pouco a avaliação pessoal minha, eu acho que a indústria está um pouco atrasada com relação a esse aspecto. Eu estava comentando com você antes de que, se a gente pegar a automação industrial como automação, ela veio na década de 70, mundialmente falando. Se a gente pegar nas últimas três décadas, a evolução na questão de processos industriais foi uma evolução muito mais incremental do que uma evolução transformacional. Só que as pessoas, a cabeça das pessoas está completamente diferente. Então, hoje eu diria que a indústria, ela tem uma baixa atratividade com relação a outros segmentos de mercado, porque ela ficou um pouco parada no tempo. Então, eu acho que essa questão da gente melhorar a atratividade passa de fazer com que as pessoas se identifiquem com o propósito da empresa, então menos a indústria, mas o propósito da empresa, e que as empresas comecem a trazer para esse tema não só a questão de tecnologia, mas processos, pessoas, ferramentas, e transformar uma necessidade em uma criação de valor e propósito. Eu acho que se a gente conseguir conciliar valor e propósito com necessidade das indústrias, a gente vai conseguir melhorar a atratividade. Mas eu diria que hoje, se você pega jovens recém-formados de universidades, qualquer tipo de universidade, qualquer região do Brasil, se você puder trabalhar num banco, se você puder trabalhar no terceiro setor, onde talvez você se identifique mais com aquele setor, a indústria hoje, de novo, minha visão, ela tem uma atratividade que ainda é baixa. A gente tem que mudar essa figura. Legal. A gente vai falar mais um pouco disso, mas eu gostaria de ouvir da Giana um pouco de o que o estudo trouxe de melhores práticas a nível nacional em relação ao que a indústria tem feito para se posicionar de forma mais competitiva e como protagonista nesse processo de transformação 4.0, transformação digital. Na verdade, inovação não diz respeito apenas à empresa. Tá? Os países que são mais inovadores e mais competitivos são países que elegeram a inovação como estratégia de desenvolvimento. Então, se a gente pegar, vou dar alguns exemplos. Estados Unidos, no ano passado, como um todo, o país investiu mais de 500 bilhões de dólares em P&D, em pesquisa e desenvolvimento. A China investiu quase 300 bilhões de dólares. Alemanha, na ordem de 200 bilhões de dólares. Tá? Então, isso são alguns exemplos que, até remetendo um pouco à pergunta anterior que você fez sobre a indústria, né? A gente está dentro de um ecossistema e a indústria ela não é capaz de fazer esse papel sozinha. Ela está ligada às universidades, aos centros de pesquisa e desenvolvimento e
o papel do Estado é muito importante. Então, aqueles países que têm uma visão de futuro, né, que constroem políticas de longo prazo e que colocam recursos, destinam recursos à pesquisa, ao desenvolvimento, à inovação, de uma maneira sustentada ao longo do tempo, são aqueles países que, de fato, apresentam resultados melhores. A gente tem, por exemplo, o Global Innovation Index, a CNI faz parte, né, desse relatório. O relatório desse ano mostra que o Brasil melhorou 5 posições, mas a posição dele é 64ª. Isso não é compatível com o fato da gente ser uma das 10 maiores economias do mundo, né? Principalmente se a gente analisar a eficiência da inovação no Brasil, que é como nós convertemos os insumos de inovação, que já foram citados, educação, ambiente, né, enfim, toda a infraestrutura nossa em produtos, de fato, de inovação. Nesse ponto, nós ocupamos a 85ª posição em 126 países. Então, eu trago aqui a essa discussão esse aspecto, né, de que não é só a empresa ou só a indústria, mas a gente precisa, de fato, de uma estratégia de país para que isso seja um incentivo que as indústrias possam avançar e promover, de fato, melhor qualidade de vida para a população. Porque, na verdade, é a indústria que cria os melhores empregos e a qualidade de vida para a população. Muito bom. Eu gostaria de ouvir o Juliano ainda, né, nesse ponto que a Giana colocou, porque a gente vê alguns segmentos aqui no Brasil que, a despeito do desafio e da dificuldade num nível mais sistêmico e mais macro, conseguem avançar. Então, um exemplo é a agricultura. A agricultura fez um processo de inserção de tecnologia bastante grande, e hoje o campo, ele tem ele meio que se reinventou. Ganhou em competitividade, ganhou em produtividade, ganhou em eficiência. A gente consegue perceber alguns avanços na indústria também, Juliano? Bom, tentando pegar um pouco o seu gancho, né? Não sou um especialista, obviamente, em agricultura, né? Então posso fazer algumas suposições somente. Mas eu acho que até antes disso um pouco, né? Quando a gente fala de indústria 4.0, acho que um ponto importante, né? A maioria não diria, mas grande parte das pessoas associa isso à fábrica, à manufatura. Acho que tem uma faceta importante, que transformação digital também vale para a geração de valor com a outra ponta, que é com o cliente, a integração entre as cadeias. Então, tentar pegar um gancho com a agricultura. Talvez pela própria característica natural do Brasil e também a sua grande excelência como um grande gerador de valor no agribusiness, eu entendo talvez que esse ecossistema seja mais claro. Ou seja, a gente consiga, talvez por ser mais conectado até externamente, a gente é um grande país exportador, conectado com consumidores, com clientes nesse nicho de mercado específico. Eu imagino que isso talvez ajude a fomentar um pouco mais digitalização e geração de valor em algumas aplicações. Acho que eu começaria um pouco a resposta dessa maneira. E pegar indústrias mais de base, nós, como Votorantim, ainda temos, embora temos bancos e algumas atividades onde está na fronteira da digitalização, a gente ainda tem uma concentração de indústrias de base. Mas eu acho que até na indústria de base a gente tem muito a avançar, e também eu acho que um ponto importante, vou pegar o exemplo da nossa indústria como CBA, que é alumínio, pegando até a minha fala anterior. Voltando de um evento agora, então os maiores produtores de alumínio do mundo, lá também eles estão com os mesmos gaps, e estão basicamente um estágio um pouco mais avançado, mas também esse processo da digitalização, ele está só começando, e acho que um grande achado que eu tive numa reflexão, que a maior parte dos discursos lá na Europa, isso também está concentrado em manufatura, e pouco se fala de geração de valor através de ferramentas digitais. Nós, como CBA, falando especificamente sobre a nossa empresa, a gente está tendo alguns experimentos e alguns casos que a gente está gerando de valor através de usar a digitalização na interface com o cliente. Usar ferramentas digitais, usar realidade virtual, realidade aumentada para co-desenvolver com a cadeia e se aproximar de um ecossistema. Talvez seja uma via importante que o Brasil poderia pegar. Bacana. Álvaro, eu queria que você comentasse, e antes de pedir a opinião do Álvaro, é interessante perceber que a gente está num debate sendo promovido por uma empresa que está completando 100 anos. Então, a despeito do desafio, tem uma longa história já realizada aqui. Mas eu queria ouvir de você,
um pouco do que vocês têm feito internamente de prático no sentido de se inserir nesse mundo mais digital, nesse processo de transformação. Legal. Acho primeiro reforçar de que na Votorantim Cimentos, então, nós temos posições em vários países no mundo, então sempre que a gente fala, por mais que nós estamos aqui no Brasil, isso vale para todos os países em que a gente atua, que são 12 países, acho que esse é um ponto importante. Segundo, de que a gente não atua somente na área industrial, então quando a gente fala de indústria 4.0, nós temos várias iniciativas na área industrial, que eu coordeno várias delas, mas assim como o Juliano falou, a gente também trabalha na questão de fórum de relacionamentos com fornecedores, então nós temos algumas plataformas em que a gente faz todo o processo de cotação, de contratação em fóruns de inteligência artificial, então isso é um tópico bastante positivo, que aumenta a questão de compliance, aumenta a velocidade das transações e tem uma transparência de transação que é muito importante. A gente trabalha forte na questão da área comercial, então estou na questão de processos digitais, relacionamentos com os nossos clientes, monitoramento dos nossos estoques de inventários de produtos, eu acho que esse é também um aspecto bastante importante. O nosso produto cimento, que é o carro-chefe da nossa empresa, a questão de transporte, frete, para nós é extremamente importante. A gente sabe que o Brasil passou aí alguns meses atrás no blockout aí da questão de fretes. Então, a questão de gestão dos caminhões, a nossa frota de caminhões, a gente usa fornecedores autônomos. Então, gestão de estoque nos nossos centros de distribuição também é bastante importante. E, obviamente, a gente tem várias iniciativas no setor industrial. Então, talvez só para comentar algumas coisas que a gente tem feito. Então, utilização de tecnologia de drones é uma coisa que hoje, se você analisar um drone, a gente vê muita notícia, reportagem. O drone no Brasil, se você for comprar, ainda ele é caro. Então, quer dizer, você ainda tem uma situação hoje em que você tem fornecedores que prestam esse serviço. O que vai acontecer daqui a alguns meses, alguns anos, as empresas vão passar a ter esse serviço. Então, hoje a gente está num processo que a gente fala assim, estamos na quarta revolução industrial. É um processo de mudança, de transformação. Então, a gente já tem monitoramento dos nossos estoques de inventários através de drones. A gente está fazendo um projeto bastante interessante. Nós temos no Brasil, só para dar uma ideia, são 27 fábricas espalhadas no Brasil inteiro, em todos os territórios do Brasil. Então nós estamos avaliando projetos de poder ter uma sala de controle, como se você tivesse uma operação de metrô de São Paulo, você ter uma sala centralizada onde você possa ter a operação nervosa de todas as fábricas do Brasil consolidada numa sala central. Então assim, puxa, isso não dá para acontecer? Dá. Tem barreiras tecnológicas, tem barreiras de fluxo e transmissão de dados, mas é uma coisa que a gente tá estudando. E tem um aspecto que o Juliano comentou um pouquinho, que é a questão de Big Data, que é nós começarmos a implementar, falar um pouquinho técnico aqui, mas o que a gente chama de manutenção preditiva. Então é a sensorização, ou seja, você colocar sensores de vibração, de temperatura, de pressão, características de operação dos equipamentos, a gente ter um acompanhamento remoto online, essas informações virem para um sistema que, na verdade, é um algoritmo que vai tratar esses dados e vai conseguir prever ou predizer quando que aquele equipamento vai necessitar ter uma intervenção de manutenção. Coisa que hoje a indústria tradicional faz as paradas programadas de acordo com a vida útil, que é ou definida pelo fornecedor ou definida internamente. Então, isso é uma mudança que vai requerer com que os nossos profissionais se adaptem, que o nosso sistema de manutenção vai ter que se adaptar e, consequentemente, a gente vai ter custos mais reduzidos, porque a gente vai evitar as quebras. Aqui são assim, somente alguns exemplos de N coisas que a gente está fazendo. De novo, não coloco hoje a Votorantim Cimento como no topo da inovação, mas a gente está fazendo várias coisas que a gente pode se orgulhar. Bom, eu gostaria de ouvir de vocês um pouco dos processos de relacionados a pessoas. A gente falou nessa tua fala, você acabou de dizer, dessa necessidade de capacitação. Para deixar isso mais tangível, mais e conversar com quem está nos assistindo, quando a gente fala dessa necessidade de capacitação, que tipo de competência a gente está falando objetivamente, que tipo de formação? O Juliano, no começo da fala dele, falou dessa questão da multidisciplinariedade, da participação de várias áreas nesse processo de transformação. Como isso está acontecendo dentro das empresas? Eu gostaria de ouvir vocês. Tem alguma perspectiva que o estudo traz para a gente, Jana, para entender como esse processo acontece na prática? Eu vou dar um exemplo que vai bem, que responde um pouco do que você está colocando. No âmbito da MEI, da Mobilização Empresarial pela Inovação, nós
temos um grupo de trabalho de engenharias. E esse grupo de trabalho, ele é formado por presidentes, CEOs de empresas, de grandes empresas, que participam da MEI, e reitores das universidades, eu diria assim, mais importantes, né? E que estão conectadas com esse tema. Então, no âmbito desse grupo de trabalho da MEI, nós fizemos um trabalho recente, uma contribuição para o país, no sentido que, junto com o Conselho Nacional de Educação e a Secretaria de Educação Superior do MEC, nós preparamos uma proposta de novas diretrizes curriculares de engenharia. Porque a gente entende que não é possível, eu não estou generalizando, mas em muitas universidades no Brasil ainda se ensina engenharia como há 30, 40 anos atrás. E o mundo, nós estamos falando aqui dessas transformações. Então, nós fizemos esse estudo, que na verdade são propriamente as diretrizes, e provavelmente essas diretrizes devem entrar em consulta pública brevemente, o que é uma contribuição nesse sentido. Então, nós focamos as diretrizes, essas novas diretrizes curriculares, em competências, né? Como trabalho em equipe, né? Como que as pessoas interagem entre elas, em experiências, né? Dentro da universidade, você ter as empresas colaborando e os alunos resolvendo questões práticas, né? Da vida das empresas. Então, esse trabalho também está à disposição e é um exemplo do que você colocou. No âmbito do sistema indústria, nós temos o SENAI, né, que é bastante conhecido. São 58 institutos de tecnologia hoje, distribuídos em todo o Brasil, e 25 institutos de inovação. Então, o SENAI está focado em preparar os trabalhadores para esses desafios da indústria, né? Formando trabalhadores, também apoiando as empresas com serviços tecnológicos e alinhando as empresas a se inserirem, né, nessa quarta revolução industrial. Para isso, existem metodologias, por exemplo, para avaliar em que estágio as empresas estão, né, e como se pode, de fato, construir junto com a empresa um plano para que ela possa avançar, porque nós entendemos que nenhuma empresa também vai pular da geração 1 para 4. Né? Perfeito. E o investimento, ele tem que fazer sentido. Né? Não pode ser um super investimento que a empresa depois não vai poder recuperar. Então, a gente está preparado para apoiar as empresas nesse sentido de fazer uma transição. Voltando um pouquinho à pesquisa, nós detectamos que apenas por volta de 15% das indústrias têm planos, né, para poder avançar no que diz respeito à geração 4. Vamos parar aí que eu gostaria de ouvir, mas a gente volta nesse ponto, a perspectiva do Juliano, porque ele trouxe essa fala da multidisciplinariedade, da questão até de uma palavra que você usou, que é a criatividade, que geralmente é uma palavra que não orbita muito no mundo tradicionalmente da engenharia, muito mais quantitativo, numérico. Me conta um pouco da tua perspectiva, como que você percebe essa multidisciplinariedade e a criatividade sendo competências-chave para trabalhar nesse ambiente de transformação? Tá. Vou tentar linkar as duas perguntas, a sua para a Jana e essa segunda. Perfeito. Acho que vale lembrar, né, nós estamos como Votorantim, né, como a gente faz intervenção em cultura. Né? Esse é um programa, nós estamos aqui num evento onde nós estamos fazendo intervenção em cultura, trazendo repertório para todos da organização, começando por mim, né? Então a gente acabou de passar para um movimento que trazia temas, por exemplo, tecnológicos, como Indústria 4.0, onde a gente teve acesso a conteúdo da Singularity University, o que tem de melhor em temas do tipo. Então acho que, respondendo então a pergunta até anterior, um pouco do ponto de empresa, essa é uma das maneiras que você começa a fazer intervenção na empresa. A segunda maneira que você faz intervenção na empresa de forma até mais pragmática é dando incentivo. Incentivo que eu digo é até reconhecimento financeiro, né? Então, pegando o exemplo até do nosso caso na CBA, a gente tem metas hoje de remuneração variável de executivos que estão ligadas à geração de receita através de produtos oriundos de inovação. Essa é uma maneira bastante clara e óbvia de como você faz a verdadeira aceleração, porque senão fica um discurso interessante, bonito, mas
Quando a gente vai para a questão pragmática, às vezes a coisa não ganha tanta atração. Então, são alguns exemplos de como a gente pode fazer isso. E a questão específica da multidisciplinaridade, num evento como esse, onde a gente está levando conteúdos de mais diversos temas ao longo de uma semana, de ciências sociais, de áreas tecnológicas, políticas e assim por diante, educação, treinamento, é um exemplo de como você traz repertório e visões diferentes para os profissionais que até então poderiam ter, no mundo industrial anterior, uma visão somente técnica, somente de eficiência operacional, somente de indicadores desse tipo. Então, acho que é como responderia e traria alguns elementos. Bacana. Num dos pontos que você tocou agora é essa questão de trazer para o mundo prático como a inovação acontece dentro da empresa. Um gatilho é essa questão do incentivo para você criar um estímulo para as pessoas irem colocando em prática as ideias que aparecem de melhoria ou de eventualmente disrupção. Mas eu queria ouvir um pouco de vocês também. Tradicionalmente, e não é uma questão particular da indústria, a gente vem em processo de transformação em vários setores da economia, e uma dos processos onde a transformação empaca é na questão da cultura organizacional. A gente comentou um pouco aqui brevemente antes de começar esse debate. E para deixar prático, cultura é aquela questão assim, onde a gente sai para almoçar, conversa sobre vários processos que a gente gostaria de transformar na nossa unidade de negócio ou na nossa área específica, leva para o chefe e, eventualmente, o chefe barra ou fala: nossa, nós já fizemos isso aqui 10 vezes, não deu certo. Esse é um tremendo desafio para inovar. Eu gostaria de ouvir um pouco da perspectiva de vocês, como é que vocês estão vendo o processo de transformação cultural nas empresas de vocês, Álvaro, Juliano, depois ouvi um pouco da perspectiva da Giana também, para que a inovação ela floresça nas organizações em que trabalham. Floresçam não só no nível gerencial, mas também que aproveite essa energia nova da nova geração. Talvez se eu puder começar, eu acho que é um gancho bem, bem interessante. Vou dar um exemplo do setor da construção civil. Se vê, hoje a nossa CLT, às vezes o trabalho, era data de 1943. E a CLT define que o peso máximo que um trabalhador consegue carregar são 60 quilos. E tem uma anedota que a gente descobriu um tempo atrás num evento que teve. São 2 sacos de cimento, Álvaro? Um pouquinho mais. Um saco de cimento é de 50 quilos. Mas tem uma anedota interessante de um estivador do Porto de Santos, né, na década de 30. E tem até uma foto que ele se orgulhava de carregar 5 sacas de cimento de 60 quilos. Então botava lá nas costas dele, atrás da cabeça, em cima da nuca, peso de 300 quilos, e era o orgulho que ele tinha. Então é uma denota, mas traz um pouco a realidade, um pouquinho que a gente falou, da necessidade de a gente atualizar uma série de leis, procedimentos, regulamentos, que eles estão totalmente ultrapassados. Mas eu acho que, trazendo agora para o nosso ambiente corporativo das empresas, não só da Votorantim, de todas as empresas, das pessoas que estão assistindo, acho que tem um aspecto que é fundamental, que chama gestão da mudança. Porque nós, como seres humanos, naturalmente somos aversos à mudança. A gente fala que gosta, para fora, mas para qualquer um de nós aqui, isso fala assim: a partir de amanhã você vai mudar a sua posição, você vai falar assim: puxa vida, o que eu vou fazer? Então é uma tendência natural das pessoas serem aversas à mudança. E tudo que a gente está falando aqui, processos de revolução, são processos de gestão da mudança. Então, para você falar para a pessoa: gente, ó, a partir da manhã a gente vai ter um sistema, a gente vai ter um drone que vai substituir 3 trabalhadores. Poxa, então se amanhã são 3 trabalhadores a menos, o que vai acontecer com o meu emprego daqui a 6 meses, 2 anos? Então, gestão da mudança significa, primeiro, a gente contar para as pessoas qual que é o nosso sonho. Segundo, a gente convidar as pessoas a participar desse sonho. Mas o mais importante é convidar as pessoas a realizar esse sonho. A gente costuma falar de que no passado você contratava as pessoas pela capacidade física. Então era a pessoa lá de Santos que tinha lá, carregava 6 sacas de café. Depois a gente passou por um período em que as pessoas eram contratadas, foi um pouquinho quando eu cheguei na época do mercado de trabalho, na década de 80, era a contratação pela sua capacidade intelectual. Então a gente fazia aqueles joguinhos, né, para você montar os negócios, saber se não era meio doido da cabeça. Então você era contratado pela sua capacidade intelectual. Hoje em dia se fala que você é contratado pelo seu coração. Ou seja, se você estiver alinhado com os valores e propósitos da organização, a chance de você ser bem-sucedido e a organização ser bem-sucedida
e você ter pessoas fiéis à organização aumenta muito. Então, só para fechar o exemplo que eu dei sobre a CLT, e você comentou aí o saco de cimento de 50 quilos, teve uma iniciativa que foi liderada pelo setor da construção civil, pelo setor de cimento, junto com várias entidades aqui no Brasil, Ministério Público, CAD, em que o setor de cimento foi o primeiro no Brasil que deu um passo para, de maneira autônoma, definir que a partir de 1º de janeiro de 2029, falar assim, puxa, 2029, mas exige dinheiro de investimento para fazer isso, todo saco de cimento produzido no Brasil não terá mais do que 25 quilos. Então, assim, se a gente não abordar essa questão do processo de gestão da mudança, nós não vamos ser bem-sucedidos. A gente pode aportar tecnologia, mas as pessoas vão boicotar o processo. Então, acho que é um processo, para mim, tudo que a gente fala de revolução significa um grande processo colaborativo e a gente terá capacidade, mas principalmente a humildade, de saber reconhecer o olhar de fora para dentro. Basicamente, o que o mundo prega hoje é olhe o que você tem de dentro e mostre o que você tem condição de fazer. Acho que não tem nada de errado a gente copiar, ver o que tem países desenvolvidos fazendo e trazer para dentro e a gente abrir um pouco os nossos olhos e trabalhar muito forte, não só da sua matéria-prima, da sua fábrica para fora, mas a gente analisar o que a gente chama de cadeia de valor. Fornecedores, produção, clientes, e a gente começar a analisar esse processo como um todo. Foi um pouquinho mais longo, mas não, muito fiz bom. Minha deixa aqui. Muito bom, muito bom. Eu queria ouvir do Juliano como esse processo acontece, como é a questão da cultura e de transformação na CBA. Tá falando um pouco além da CBA, né? Acho que dois elementos importantes é a sua vinculação, a sua integração com o ecossistema. Até é importante que seja além da empresa, né? Extramuros, né? Você acha que é uma grande mudança que o mundo está vivendo. E criar estruturas, inclusive de pessoas dedicadas ao processo de criação ou de inovação, como quer que a gente queira chamar. Acho que vale lembrar, né, o Grupo Votorantim tem alguns exemplos interessantíssimos, né? O Banco Votorantim, até uma das palestras que eu convido a todos a assistir, que foi ao ar no dia de hoje, tem uma estrutura de inovação trabalhando, por exemplo, com cultura de Agile lá dentro, com ecossistema interno muito interessante, que acabou de fazer uma aquisição de uma fintech, que é o Neon. Temos nosso centro de excelência em Curitiba, trabalhando com coisas muito interessantes em geração de valor para nós mesmos. A Nexa, que é uma outra investida, que tem um programa de inovação aberta, que é o Mining Lab, que está na nossa segunda versão, que não deve nada para ninguém no mundo em relação a como fazer inovação aberta na área de mineração, uma empresa de capital aberto. E nós, da CBA, nós temos uma equipe dedicada de inovação para co-criar com o cliente, por exemplo, além de equipes dedicadas para fazer geração de valor, inclusive em 4.0, com ambiente externo. Inclusive, em breve, devemos também fazer alguns voos interessantes do ponto de vista de integração maior com o ecossistema aberto aqui no Brasil Industrial. Tem um programa interessantíssimo da VSA nesse sentido, que vai ser lançado em breve. Então, são alguns exemplos de como você transforma a cultura com exemplos claros, práticos, do que está acontecendo aqui no nosso grupo. E acho que esse diálogo que a gente está tendo com toda a sociedade também é uma amostra de como a gente quer se comportar, ou seja, de que o mundo tem que ser cada vez mais colaborativo, transparente, e a gente não tem que ficar fechado naquele nosso, vamos dizer assim, intramuros. Então, acho que essa é uma maneira de se comportar que o mundo de hoje pede. Então, transparente e aberto. Acho que a Votorantim é um exemplo disso. Muito bom. Giana, com base no estudo e na tua experiência, olhando para frente, o que a gente espera em termos de indústria nacional? Para onde que a gente está caminhando? E em que velocidade está esse passo? A gente espera que esse passo se acelere, né? Então, para isso, é importante que todos os atores desse ecossistema de inovação se mobilizem. Eu só queria fazer uma observação com relação à sua pergunta, né, para os colegas, que eu acho que no Brasil tem um aspecto importante para a gente evoluir na cultura em geral, que é essa aversão ao risco, né? Na verdade, a inovação é um investimento de longo prazo e risco. Então, em países que são inovadores, que estão melhor ranqueados, né, no Global Innovation Index, por exemplo, existe uma compreensão de que as pessoas, as instituições, elas podem falhar, porque isso faz parte, né? E no Brasil ainda existe uma cultura que acaba
condenando essa pessoa pelo erro. Mas de onde vem essa nossa visão conservadora e até aversa ao risco que você está falando? Da onde vem essa história? Existe essa compreensão, de que muitas vezes a pessoa ela abre uma empresa, o negócio não dá certo, ela investe numa inovação, não deu certo, isso foi um fracasso. E não é. Na verdade, isso faz parte de um processo de desenvolvimento. Então, na minha visão, esse é um aspecto que, como país, tanto dentro das organizações, é um traço cultural quanto nas instituições, por exemplo, de fomento, isso deveria ser considerado. Então, é inovação, é investimento de longo prazo e é investimento de risco. Então, faz parte a pessoa errar e ela tem que tentar várias vezes até dar certo. Acho que isso é um aspecto que a gente pode evoluir bastante. Eu ia te perguntar, nesse tópico em particular, dado que o Juliano trouxe alguns exemplos da Votorantim, das empresas do grupo, você acha que a gente tem avançado nessa perspectiva, no sentido da indústria hoje estar mais aberta em processos colaborativos, de cocriação, trazendo para perto de si atores menores, mas que eventualmente são, e menores eu estou me referindo eventualmente a startups, a novos negócios, que podem ajudar no processo de aceleração de transformação? Sim, existem vários exemplos, Eu acho que a estratégia de inovação de cada empresa, ela pode mudar. Eu conheço uma grande empresa internacional, por exemplo, que ela identifica ali dentro da sua equipe aquelas pessoas que têm projetos inovadores, eventualmente até disruptivos. Ela convida essa empresa, por exemplo, essa pessoa para sair da empresa, abrir uma startup, abrir uma outra empresa, apoia essa empresa, se deu certo, ok, ela pode continuar ou não, se não deu certo, essa pessoa volta a trabalhar na empresa. Então, isso é apenas um exemplo, existem muitos. Eu acredito que as grandes empresas que realmente enxergam a inovação e a necessidade de fazer investimentos na indústria 4.0, etc., elas têm as suas estratégias que podem ser replicadas, mas como país a gente precisa avançar nessa direção. E o desafio é disseminar essas boas práticas para médias, pequenas empresas e fazer com que exista uma maior interação das grandes empresas com as pequenas empresas, com as startups, para fomentar a nossa indústria e as nossas empresas. Esse é o grande desafio nosso. Perfeito. Eu tenho aqui uma pergunta que chegou agora de quem está nos assistindo e eu queria aproveitar para convidar, nós temos ainda 15 minutos de bate-papo, quem está assistindo a nos enviar perguntas para a gente poder compartilhar aqui com os convidados. A pergunta que chegou até aqui foi ela deriva de um comentário seu, onde você disse inicialmente que as empresas que participaram dessa pesquisa, elas não migram do nível 1 para o nível 3, em termos de maturidade e avanço no processo de transformação. Sim. Então, assim, a pergunta é, isso não é preocupante? E antes de responder, eu só queria que você colocasse para a gente assim, quais níveis são esses? Então, tá. Eu vou explicar direitinho. Então, a geração 1 é a digitalização pontual, tá? A geração 2 são tecnologias digitais em algumas funções das empresas. A geração 3 é a empresa integrada e conectada. E a geração 4 é a empresa integrada, conectada e inteligente. Tá? Então, esse, vamos dizer, é o roteiro que nós usamos na pesquisa, mas que está disseminado. É o entendimento que a gente tem sobre o nível, então, de adesão das empresas a essas tecnologias. O que eu disse foi que não necessariamente a empresa ela vai migrar da geração 1 para a geração 4. Nós, na CNI, no Senai, nós temos uma visão de que ela pode fazer isso de uma maneira gradual. Para isso, primeiro, a gente tem que analisar, de fato, qual é o nível que essa empresa está e traçar um plano para que ela possa fazer essa evolução.
Não necessariamente. Agora, pode existir uma empresa que queira fazer grandes investimentos, só que isso não é uma realidade para o nosso país, né? Se você considerar principalmente a dificuldade de acesso a recursos, né? Porque a gente sabe que os recursos de subvenção, de crédito, de subvenção praticamente hoje a gente não tem subvenção econômica no Brasil, o que é preocupante, porque volto a comparar o Brasil com outros países inovadores. Os países mais competitivos são países que têm instrumentos do governo para poder, de fato, fazer esses investimentos de longo prazo. Então, isso faz parte do jogo e a gente tem que entender o que, que acontece lá que alavanca tantos investimentos. Existe ali aquele recurso que vai, de fato, incentivar a empresa a inovar. E o crédito também acaba que está mais caro. Então, existe, de fato, uma dificuldade para que mais empresas façam esses investimentos. Por isso que nós, na CNI, no Senai, entendemos que essa evolução ela pode ser gradual para que, de fato, a empresa possa fazer de uma maneira tranquila, com retornos, que ela possa continuar nesse caminho sempre. Entendi. É a mesma coisa, antes de passar para o Álvaro, essa questão do mesmo jeito que você tem que criar um incentivo interno para estimular a força de trabalho, é no ecossistema inteiro criar meios para que isso avance. Isso. Álvaro, você gostaria de fazer uma colocação? Só um complemento que, acho que é interessante, que assim, na realidade, por mais que você possa fazer um processo de mudança mais rápido, eu acho que você também tem que estar aberto à tentativa e erro. Então, eu vou dar dois exemplos na Votorantim em Cimentos. Nós também temos, assim como o Gilano comentou, uma plataforma que a gente chama de Open Innovation, que é a inovação aberta. Então, nós escolhemos o ano passado 7 temas que nós julgávamos que nós não estávamos satisfeitos com a maneira com que a gente estava fazendo. Então, a gente convidou startups para virem e nos proporem soluções. Do ponto de vista prático, passado um pouco mais de um ano, de 2 a 3 soluções têm chances de conseguirem evoluir e se transformar no modelo de operação para nós. Se você olhar meramente no ponto de vista de negócios, fala assim, puxa, você foi bem sucedido em, sei lá, 40%. É pouco, não é? Você fala assim, depende, se você está apostando em inovação, você tem que estar aberto de que a sua taxa não vai ser 99%. Então você tem que estar aberto a isso. Então é uma mudança de mindset. Eu acho que esse é um tema que a gente tem que estar bastante aberto para isso. E o segundo, que é o segundo exemplo que eu vou dar, naquele exame que eu comentei que a Votorantim em Cimentos está colocando manutenção preditiva, sensorização de equipamentos, isso geralmente é feito por fornecedores, então nós fizemos um business case, a gente apresentou para o mercado, recebemos cotações. As diferenças de abordagem, de preço, de solução, de tecnologia eram completamente diferentes. Aí a pergunta é, qual que você escolhe? E você não está falando de gastar R$5, você está falando de gastar uma quantidade de dinheiro bastante importante. Então, às vezes, até mesmo, você tem que criar um balão de ensaio, você começa para o piloto, você mostra para a empresa de que vale a pena, não tem resultado assegurado. Se alguém pedir quanto é que você vai reduzir o seu custo, a gente fala assim, vamos pagar para ver. Então, efetivamente, eu acho que esse processo de migração, o fato de ser gradual não significa necessariamente que a gente está evoluindo pouco, mas significa que a própria empresa tem que ter uma cultura que vai se acomodando ao longo do tempo. Só comentário adicional. Gostaria de ouvir do Juliano ainda nessa questão da oxigenação dos quadros internos das empresas. Como é que você vê isso no Brasil? A indústria tradicionalmente é um segmento da economia onde ele ainda a experiência é muito importante. Isso de vez em quando sedimenta os quadros. Eu quero dizer de forma prática assim. Muitas vezes são lideranças muito bem sucedidas, construíram uma vivência, uma experiência ao longo do tempo, mas hoje nem sempre, pegando o teu gancho da necessidade, mudança de mindset, estão percebendo e abertas para trabalhar o desafio da forma como ele deve ser trabalhado para que a gente avance. Como é que você, Juliano, percebe essa oxigenação do quadro interno das empresas? A abertura das empresas para possibilitar que mais jovens cresçam, virem gerentes, diretores, vice-presidentes? Bom, vou tentar trazer a resposta de uma maneira de empresas virtuosas, vamos chamar dessa maneira, né? Então, acho que o primeiro paradigma que a gente tem que discutir é
Que funcionários são esses, né? Porque a gente viveu por muitas décadas entendendo que empregado ou funcionário, como a gente queira chamar, eram aqueles que tinham o nosso crachá e esses são os nossos funcionários. Mas cada vez mais nesse processo de inovação, é importante entender que existe uma quantidade de talento disponível no nosso ecossistema aqui no Brasil, até fora do Brasil, que você não necessariamente precisa contratar ele de forma ad infinitum. Você pode trabalhar de forma spot, com plataformas, atrair esses talentos. Essa, por exemplo, é uma forma de oxigenar, dar projetos específicos de intervenção, até para criar essa... O Álvaro trouxe um ponto importante da cultura de experimentação, de tolerância ao erro. Não dá para você também mudar um transatlântico e pegando a fala da Giana aí do estágio 1 para o 4 da noite para o dia. Então, talvez um caminho é você fomentar essas experiências, esses projetos incrementais, trazendo experiências de fora da sua empresa e ao dar espaço, eles se tornarem realidade em geração de valor, seja ele de qualquer espectro, isso naturalmente vai gerando mais credibilidade e a liderança vai entendendo esse processo e naturalmente vai se adaptando. Obviamente, juntamente com programas de transformação de cultura, como o que a gente está vivendo no caso da Votorantim. Eu acho que essa é uma maneira de você transformar a mentalidade, transformar a forma como a gente vê o que é empresarial e o que é fazer indústria. Bacana. Eu gostaria de ouvir de vocês, um pouco a gente falou antes de começar o debate sobre essa questão da síndrome do vira-lata do brasileiro. É uma questão que a gente, como brasileiro, às vezes se critica muito, se desvaloriza muito, a despeito de ter iniciativas e projetos fantásticos. Então, eu gostaria de ouvir a opinião de cada um de vocês, como é, se a gente tivesse que colocar um termômetro na indústria, como a gente se vê hoje na indústria? A gente percebe que é capaz de colocar a indústria nacional entre os primeiros players do mercado global? A gente está muito longe disso. Como é que a gente... qual é a percepção de vocês, começando pelo Álvaro? Eu tendo a ser otimista por natureza, eu acho que sim, é possível, mas vai tomar tempo. Eu acho que a gente também tem que ser realista. Eu acho que apenas a vontade das indústrias não é suficiente, porque a gente está falando de qualificação de mão de obra, necessidade de formação básica. Você vê que a gente necessita hoje de biotecnologia, a gente precisa de pessoas de robótica, coisas que muitas universidades no Brasil hoje não têm, mesmo cursos de graduação bons com relação a isso. Então, a gente tem uma escassez de qualificação de mão de obra básica que é bastante importante. Não é papel só do governo, do Estado, de formar essa mão de obra, as empresas também têm essa responsabilidade. Eu acho que as empresas têm que assumir essa parte da responsabilidade para não achar que é só papel do governo fazer. Mas eu acho que esse processo vai tomar um pouco mais de tempo. Eu acho que o aspecto positivo, e vendo o copo meio cheio, acho que o brasileiro tem algumas características, como eu comentei antes, que se bem exploradas e bem coordenadas e dirigidas, a gente pode ser extremamente bem sucedido. Mas a gente está saindo na traseira. Acho que hoje, se a gente analisar de maneira mundial, acho que tem processos mais robustos, indústrias mais avançadas, mas a gente, como falei, a gente tem que ser humilde para poder dizer eu vou copiar, eu vou importar essa tecnologia e a gente pode melhorar, brasileirar um pouco mais isso. Então eu acredito que é totalmente possível. Mas não vai acontecer em 2020. Acho que vai tomar um pouco mais de tempo. Eu gostaria de ouvir as contribuições da Giane e do Juliano, mas que sejam breves, porque a gente tem uma última pergunta aqui da que chegou até aqui. Eu gostaria de dividir com vocês, porque é uma pergunta bem, bem bacana. Então, Giana, qual que é a tua perspectiva nesse tópico em particular? Como é que nós estamos em relação a esse complexo de vira-lata? A questão, bom... A gente tem condições em virar o jogo e competir num nível de líder global? Sim, nós estamos todos aqui comprometidos e trabalhando para que isso ocorra o mais rápido possível. Mas é preciso que o país acelere esse passo, né? Eu vou dar o exemplo de novo do Global Innovation Index. A China foi o primeiro país de renda média a entrar no ranking entre as 20 economias mais inovadoras do mundo. Para isso, volto a dizer, não é apenas uma iniciativa das empresas individualmente. Existe uma estratégia de país que eles estão vendo no futuro e falam, nós seremos o país mais inovador do mundo. Então, eles estão caminhando nessa direção. Eu acredito que é possível, porque nós somos uma das maiores economias do mundo, a gente tem um setor empresarial sofisticado, temos ótimas escolas, mas precisamos acelerar esse processo de mudança. Obrigado.
Juliano. Bom, tentando terminar com um tom de otimismo, diálogo, acho que vale lembrar, né, às vezes tem tanta coisa ruim que acontece nesse país, a gente passa à nossa frente os exemplos positivos, né, mas só para lembrar que existe uma empresa unicórnio que foi criada aqui no Brasil, que é a 99 Táxi, enfim, foi vendida, e na sequência eles acabaram de inaugurar aqui em São Paulo, Yellow, aqui para quem é da capital, deve estar vendo um monte de bicicleta amarela, e foram 300 mil clientes em um dia, que foi do lançamento da plataforma. Então, acho que com todo esse cenário, mesmo com todo esse cenário adverso, dá para acreditar em que aqui nós, como brasileiros, podemos criar alguma coisa de criativo e de valor para o mundo. E lembrando que a 99 compete com o Uber aqui em São Paulo, só para dar um exemplo. A gente fala muito de Elon Musk, eu respeito muito, eu admiro, mas tem exemplo aqui do Brasil de gente competindo com ele. Muito ou com o caso do Uber, que não é ele, mas outras empresas do Vale do Silício e coisas do tipo que acontecem. Muito bom. A pergunta que chegou aqui, ela é uma pergunta bem provocativa, porque ela vai na linha do que a Jana estava falando, da necessidade de ter um Estado que apoie esse processo de transformação. A pergunta é a seguinte, ela parte de uma informação recente, de uma notícia recente, de que existe uma iniciativa do governo para diminuir o número de bolsas científicas num nível muito baixo, se não zerar isso até o ano que vem. Sim. E a questão, dado esse quadro, a pergunta é a seguinte, não deveria haver uma iniciativa ou um protagonismo da indústria em se posicionar claramente de maneira a reivindicar esse investimento tanto em bolsas de estudo científico, mas também na melhor formação da educação de base? Não está faltando um pouco de protagonismo da indústria de forma a se posicionar, usando a palavra aqui da pergunta, perante ao Planalto, ao governo federal, no sentido de tornar essa pauta mais, vamos dizer assim, mundana, mais imediata? Começar a responder, porque, na verdade, a CNI ela tem um papel muito ativo nesse posicionamento. Temos a mobilização empresarial pela inovação, que, sem sombra de dúvida, é o maior fórum de diálogo do setor empresarial com o governo brasileiro. Hoje nós temos mais de 200 das maiores lideranças empresariais trabalhando juntas exatamente para fortalecer o nosso ecossistema. Então, no âmbito da MEI, nós trabalhamos muito para inserir a inovação na Constituição brasileira, pelo novo marco legal de ciência, tecnologia e inovação. Esse ano, a gente, juntos, conseguimos, junto com o governo, a regulamentação desse marco, o que cria mais segurança jurídica, né, para que as empresas possam inovar. Mas existe ainda um longo caminho. A gente entende que é preciso avançar mais, por exemplo, aprimorar a lei do bem, né, que de fato é o principal instrumento para as empresas inovarem hoje no Brasil. Eu poderia dar vários exemplos. Então, eu queria, Jana, colocar que existe um protagonismo da indústria junto ao Congresso, junto ao Executivo, no sentido de que a inovação ela seja mais valorizada. Recentemente, até no Fórum Exame CNI que nós fizemos de inovação aqui em São Paulo, uma das nossas propostas foi atendida pelo presidente Temer, porque a gente acha que inovação ela tem que estar localizada em nível mais estratégico de governo. Então, nós fizemos uma proposta de que ele deveria ter um gabinete de inovação, né, dentro da presidência da República, e ele aceitou, né? E nós temos hoje uma pessoa que foi indicada pela CNI, que é o Olavo Machado, que está trabalhando, apesar do pouco tempo que existe, de fato, para que a gente possa avançar essas propostas. Então, existe um protagonismo grande, a gente tem feito esse trabalho junto com as lideranças empresariais e em parceria com a academia e com as instituições que fazem parte do ecossistema de inovação. Muito bom. Eu acho que nós chegamos ao fim dessa conversa. Eu gostaria de agradecer muito aos convidados. Muito obrigado. E eu queria pedir a quem está nos assistindo para continuar assistindo as palestras no site. O endereço na internet é www.vototalks.com.br. Vototalks, como está escrito aqui ao fundo. Muito obrigado pela participação e continue conosco.